foram realizadas esse ano pelo programa Opera Paraíba, tá? Em breve, um aplicativo vai ser disponibilizado para agilizar os atendimentos, né? 12h47, vai. De 2019 para cá, a fila de cirurgias eletivas diminuiu na Paraíba. Pelo menos é o que aponta o secretário executivo de Gestão da Saúde. Segundo ele, 24 mil procedimentos já foram realizados. O programa iniciou com cirurgias gerais e uma foi aumentando a sua demanda de cirurgias, né? Hoje realiza cirurgias também da otorrino, cirurgia de amígdala, de adenoide, realiza cirurgias urológicas, como cirurgias de vasectomia para o homem que não deseja mais ter filho, né? Cirurgias também ortopédicas, que é uma novidade agora recente, cirurgia de alta complexidade, como cirurgia de coluna vertebral, cirurgia de joelho, ombro, quadril. E o programa tem ampliado muito o seu leque de cirurgias ao longo desses 3 anos. Com o início do programa, essa senhora conseguiu finalmente a cirurgia de laqueadura. Era muito difícil para a pessoa conseguir uma ligação dessa. Agora, depois que veio esse programa, tá sendo muito ligeiro. Só este ano, 10 mil cirurgias eletivas foram realizadas. A mais procurada é a de catarata. Para ter acesso ao serviço, é necessário buscar a unidade de saúde do bairro. Identificada ali a necessidade da realização do cirurgia, essa demanda é encaminhada através das Secretarias Municipais de Saúde até a Secretaria Estadual de Saúde. Na Secretaria Estadual de Saúde, essa demanda é encaminhada para o hospital regional mais próximo para que essa cirurgia seja realizada. Em breve, o governo do estado deve anunciar ainda o lançamento de um aplicativo que deve agilizar o acesso ao serviço. Perspectiva de lançamento agora, o aplicativo de smartphone, onde o usuário pode baixar no seu celular, um aplicativo Opera Paraíba, onde ele pode ali fazer o cadastro, anexar os exames, anexar um laudo médico e aguardar o agendamento dessa cirurgia no hospital mais próximo. Ó, já de volta com a gente aqui agora. Deixa eu ir aqui agora, deixa eu voltar pra você aqui. Tem atenção, atenção que vai chegar agora, eu avisei.